seis. Costas no chão agora. Joelho pra cima. Ó, rotação de joelho, ó. Pessoal, o mais graduado, os roxa, os azul. Isso aqui é pro quadril ficar solto. Não é só isso aqui não, ó. É mais isso aqui, ó. Quadril solto. Quadril fora do tatame. Bora pro outro lado agora.